Boa noite, companheiros e companheiras do PCdoB, amigos militantes da luta popular. Estamos iniciando mais uma audição da nossa conversa de política, desta vez trazendo a debate uma questão fundamental do momento político atual, que é estratégias de comunicação na luta de ideias. E convidamos para expor sobre o tema o nosso companheiro Altamiro Borges, que nós conhecemos na intimidade por Miro. É, inclusive, titular do blog do Miro, preside o Instituto Barão de Tararé, dedicado ao exame dessa matéria, e é membro da direção nacional do PCdoB. Miro, daqui a pouco, fará uma exposição inicial sobre o tema e, como das vezes passadas, em seguida, com a ajuda de Matheus Lins, que é membro da direção estadual do partido e é o secretário de comunicação do Comitê Municipal do PCdoB no Recife, formado em História e é jornalista e especialista nessa matéria da comunicação digital, e o nosso companheiro Guido Bianchi, publicitário de formação e há muitos anos responsável na direção estadual do PCdoB pela área de comunicação. Nós faremos, como eu disse, o método de sempre. Ouviremos inicialmente uma intervenção do nosso convidado, Altamiro Borges. Eu já peço desculpa a vocês, porque a minha imagem está um pouco diferenciada aqui, um pouco turva, conforme eu estou vendo. É que eu não estou no Recife, estou em viagem, e no ambiente que eu me encontro não tem uma luz adequada. Mas como eu não sou o expositor e vocês estão aqui para ouvir e debater com Altamiro Borges, esse é um problema bem menor. Eu passo, portanto, então, a palavra ao Altamiro Borges para a sua intervenção de abertura em torno de uns 30 minutos. Vocês, como sempre, vocês vão se comunicar conosco através do chat do YouTube, onde poderão fazer seus comentários e suas perguntas, que serão conduzidas ao Altamiro Borges, por Guido e por Matheus Lins. Miro, com a palavra. Vamos nós, então. Vamos à luta aqui. Primeiro, boa noite a todos e todas. Boa noite a galera que está aqui, a galera que está assistindo. Agradecer muito o convite, Luciano, né, para esse bate-papo. Parabenizar a iniciativa da Fundação Maurício Grabois, Sessão Pernambuco, né, desse bela ideia da conversa de política. Né, parabenizar. Manifestar minha alegria de estar contigo, pessoa que eu admiro para chuva, admiro muito. Isso não é confete, como diz o João Bosco. Eu não sou candidato a nada, meu negócio é batucada, então não tem, comigo não tem confete. Então, te admiro demais, né? Tenho você muito carinho. Tá com Guido, grande figura, grande publicitário, trabalhamos um bocado de tempo junto na Secretaria de Comunicação lá do Nacional, Guido da Comissão Nacional de Comunicação, né? Tá com o Matheus, né? E também tá aí o Anísio e o Heitor, estão no bastidor, estão aí na parte técnica também, alegria de estar com eles. Então, agradeço. Eu preferia que fosse um encontro presencial, né? Porque aí pelo menos teria uma cachaçinha do lado e depois a gente ainda sairia para tomar mais algumas. Mas nesses tempos, né, é esse encontro remoto, né, online. Vamos nós. Eu tive outro dia aí, tive na semana retrasada, passei por Pernambuco. Eu estava indo para um evento na Paraíba, aí só tinham arrumado passagem por Pernambuco, então eu desci no aeroporto aí de Recife. Em Boa Viagem, não é isso? Perto de Boa Viagem. E depois peguei mais 2 horas e meia de estrada até João Pessoa. Mas foi tudo muito rapidinho. Da próxima vez eu paro para a gente tomar uma cachaça. Esse tema, né, como atuam as mídias tradicionais e digitais e quais as estratégias de enfrentamento, né, é um tema muito vasto, muito complexo, muito polêmico, né? E todo mundo fica aguardando a resposta. Como fazer isso? Como enfrentar? Já começo dizendo que eu lamento não ter uma resposta para nada, né? É só mais instigar reflexões sobre o tema, né? Eu acho que do ponto, quando a gente analisa a mídia tradicional, esse é um tema que a gente já debate há mais tempo. Essa mídia tradicional, que alguns chamam de mídia hegemônica, outros chamam de mídia corporativa, outros chamam, se quiser dar um nome bem direto, mídia burguesa, né? Essa mídia, né, ela
não tem muito mais novidade para a gente. Já há algum tempo que a gente sabe que essa mídia tem interesses políticos e econômicos. O professor Denis Moraes, que é um dos grandes especialistas nesse tema, professor Denis Moraes diz que a mídia tradicional, a mídia corporativa, é uma mídia, é um duplo poder, é um poder econômico e político, né? Com grandes interesses, né? Desde o seu nascimento. Você pega o jornal Estadão, por exemplo, que é o primeiro grande jornal dessa mídia tradicional brasileira. O jornal Estadão, que nasceu com o nome de Província de São Paulo, foi fundado por 21 fazendeiros, com o objetivo de defender os interesses dos fazendeiros. Ponto. Era esse o objetivo, fazer a disputa política e defender os interesses econômicos. Então, é esse duplo poder dessa mídia tradicional. Historicamente, essa mídia tradicional tem marcas que a gente também conhece, né? Essa mídia tradicional defende o projeto de classe, né? Representa os interesses da burguesia, em alguns momentos representa os interesses, por exemplo, o Estadão, da oligarquia rural, né? Da oligarquia do café, né? Ou representa os interesses de uma burguesia industrial, hoje representa os interesses basicamente da burguesia financeira, tanto é que é totalmente, né? Hoje já não dá nem mais para falar que são famílias que controlam essa mídia. Esses sete grandes grupos de mídia no Brasil, né? Você pegando Família Marinho Globo, Família Edir Macedo, Igreja Universal do Reino de Deus, Record, Família Bravanel, SBT, Sistema Bolsonarista de Televisão, Família Saad, Band, Família Tívita, Estadão, Família Frias, Folha, Família Tívita, desculpa, Abril, Família Frias, Folha, Família Mesquita, Estadão. Hoje não dá nem mais para dizer que são esses senhores feudais, né? Essa mídia hereditária, como chama o Chico Sá, que controla essa mídia. Quem controla essa mídia hoje é o capital financeiro, né? Então, defende os interesses do capital financeiro. Então, historicamente, sempre defendeu interesses de classe, muito, de forma muito explícita. Às vezes tenta disfarçar com um jornalismo neutro, mas isso é disfarce, né? Defende os interesses de classe. Historicamente, é uma mídia anti-luta dos trabalhadores, né? Desde a época do anarquismo, desde a da época da luta contra a escravidão, né? É uma mídia, essa mídia tradicional, anti-luta dos trabalhadores, anti-bandeiras dos trabalhadores, sempre foi contra direitos trabalhistas, sempre foi contra a organização sindical, né? É uma mídia que tem uma outra marca muito forte, que é uma mídia com um complexo de vira-lata, para usar a expressão do Nelson Rodrigues, impressionante. É uma mídia colonizada, é quase uma sucursal rastaquera do que pensa o Departamento de Estado dos Estados Unidos, né? Então, é uma mídia com alinhamento muito forte com o que pensa os Estados Unidos. Veja agora as matérias que foram feitas sobre a reunião dos BRICS na África do Sul, é só, né? É uma coisa obsessiva, né? Então, essa é uma marca dessa mídia. Então, é uma mídia que sempre utiliza do falso moralismo para enganar setores da sociedade. Então, como ela não pode ser muito explícita na sua aversão a políticas sociais, a questão trabalhista, apesar que ela é explícita também, né? Mas ela sempre procura mobilizar setores da sociedade, principalmente setores médios da sociedade, através de um falso moralismo. Por isso é uma mídia udenista, vem da época da UDN, hoje é a mesma coisa, da mídia udenista para a mídia lavajatista é a mesma coisa, né? Então, essas são marcas históricas. Essa mídia tradicional, ela teve um papel nefasto, né, na história do Brasil. É só a gente pegar alguns exemplos. A postura dessa mídia diante de Getúlio Vargas. Olha que Getúlio Vargas era uma pessoa oriunda de setores dominantes da sociedade, né? Pecuaristas do Sul, né? Mas que foi um cara com um projeto de desenvolvimento nacional, um cara dessa época, né? da ascensão da social-democracia, do welfare state, do neodesenvolvimentismo. Ele foi um cara que percebeu que tinha que promover mudanças. O país não podia ser uma grande fazenda eternamente, né? Essa mídia bateu no Getúlio para matar, e matou mesmo, levou o Getúlio ao suicídio, né? E aí o tema volta, né? Ele pega pela questão da corrupção, mar de lama, a expressão, né, do Carlos Lacerda. É uma mídia com uma marca golpista impressionante, ela tem no DNA um fascismo forte, né? Então, contra Getúlio, Lacerda dizia, né, Getúlio
quando Getúlio ganhou a eleição, né, em 50, Lacerda dizia, ele não pode concorrer, se concorrer não pode ganhar, se ganhar não pode tomar posse, e se tomar posse não pode governar. Uma mídia golpista, né? Então isso foi com Getúlio, até o suicídio, em função de consolidação das leis do trabalho, em função do salário mínimo, em função das estatais, da Petrobras principalmente. Isso foi com Juscelino, que era um outro cara das classes dominantes, mas também com uma visão desenvolvimentista, 50 anos em 5, contra o Juscelino, inventaram uma mansão em Copacabana, um apartamento de luxo em Copacabana. Lembra um pouco a tal história do apartamento do Lula, o triplex no Guarujá, né? Inventaram para também falar em corrupção. Foi contra João Goulart, apoiou toda ela, apoiou o golpe, utilizando, inclusive, coisa impressionante, as capas foram iguais, vitória da democracia, né? Para apoiar o golpe, apoiar a ditadura, né? Então, esse é o histórico dessa mídia. É essa mídia que, na Constituinte de 88, né, vai se colocar contra todos os direitos trabalhistas, contra todas as medidas de fortalecimento do Estado Nacional. Todas as medidas, é interessante, tem um livro, de um excelente livro, professor Francisco Fonseca, da Fundação Getúlio Vargas, onde ele faz levantamento de projeto por projeto, como que a mídia se posicionou, essa mídia tradicional, né? Depois se colocou a favor do projeto neoliberal, né? Chamado consenso de Washington, né? De desmonte do Estado, desmonte do trabalho e desmonte da nação. Se colocou a favor da candidatura de Fernando Henrique Cardoso, fez campanha. Depois se colocou no governo Lula, desde o início do governo Lula. Muita gente diz que a crise começa em 2013. O Lula não teve paz um segundo sequer no governo dele a partir de 2003. Aí foi até por uma questão de classe, né? Essa mídia nunca tolerou um operário retirante nordestino ser presidente da República, né? Jogou sempre na desestabilização desse governo. E foi essa mídia que teve um papel decisivo no golpe de 16 contra a presidenta Dilma Rousseff. Eu estou passando esse histórico para falar um pouco dessa mídia tradicional, né? Então, que é conhecido pela gente, né? O golpe de 16 não existiria sem a mídia. Sem essa mídia, você não teria um Juizeco de péssima categoria, que só fala bobagem, não sabe nem falar, ele dê pedra a língua brasileira, a língua portuguesa, de pedra, como ele falou essa semana, né? Sem essa mídia, aquele Juizeco, aquele marreco de Maringá, não teria virado herói nacional. A Lava Jato teria sido desmoralizada desde o início, né? Foi essa mídia que transformou a Lava Jato, uma operação abusiva contra os interesses nacionais, contra a economia nacional, contra a democracia brasileira, que transformou no que foi, né? Uma operação de combate à corrupção, papo furado, né? Foi essa mídia que foi protagonista decisiva disso, né? Sem essa mídia não existiria esse Juizeco, não existiria aquele procurador do PowerPoint, o Dallagnol, não existiria, né? Sem essa mídia, mesmo o parlamento não teria o comportamento que teve, porque o parlamento ficou refém dessa mídia. Muitos parlamentares com medo dessa mídia, se pelam de medo dessa mídia, e muitos parlamentares adoram conviver com essa mídia também. É uma coisa meio esquizofrênica, de amor e ódio, né? Sem essa mídia, nós não teríamos o parlamento que temos também. Então, essa mídia foi decisiva no golpe de 16 contra a presidenta Dilma. Essa mídia foi decisiva em mandar um presidente que deixou a presidência da República com 83% de aprovação, de ótimo e bom, mandar esse presidente 580 dias para um cárcere em Curitiba. Essa mídia que sabe. Foi essa mídia que sabe, que fez a negação da política, a satanização das esquerdas, e com isso chocou o ovo da serpente fascista no Brasil. Essa mídia é responsável pelo Bolsonaro. Depois, na sequência, uma parte dessa mídia não apoiou o Bolsonaro na íntegra, mas ela tinha sido responsável por chocar. Talvez seja um dos momentos da história, Luciano, em que essa mídia não bloca, né? Geralmente, ela sempre foi muito blocada. Lógico que tem interesse, tem disputa de mercado entre ela mesma, mas ela sempre foi muito blocada em projetos, nessa visão entreguista, nessa visão antitrabalhador, nessa visão anticomunista. Ela sempre foi muito blocada. Com o governo Bolsonaro, ela desblocou.
uma parte apoiou o Bolsonaro nas suas três perversões: no autoritarismo na política, no fascismo, no obscurantismo nos direitos civilizatórios, nos direitos individuais, no, né, no obscurantismo machista, misógino, no obscurantismo racista, homofóbico, da violência, da arma, apoiou. E apoiou também no ultra-neoliberalismo na economia, no posto Ipiranga, Paulo Guedes. Uma parte apoiou tudo. Apoiou tudo. Esteve com Bolsonaro até recentemente. Agora é que está tentando se descolar para ver se ganha uma graninha de publicidade, né? Mas uma parte, se você pegar o SBT, sistema, tanto é que mudou o nome, esse, não é mais Sistema Brasileiro de Televisão, é Sistema Bolsonarista de Televisão. Se você pegar a Record da IURD, da Igreja Universal, se você pegar uma período a Band vinculado ao agronegócio, né, apoiou totalmente Bolsonaro. Outra parte não apoiou totalmente. Outra parte discordou de Bolsonaro, e aqui quem encabeça essa outra parte na radiodifusão é a Globo, nos jornais impressos Estadão e Folha, nas revistas a Veja, não apoiou Bolsonaro, seja no fascismo, na política, até porque eles ajudaram a criar o monstro que se voltou contra ele, né? Cria cuervos que lhe comerão os olhos, não é assim que fala, né? Então, essa parte não apoiou o fascismo de Bolsonaro, não apoiou o obscurantismo, né? O obscurantismo, inclusive, que na pandemia se expressou no negacionismo, não é isso? Não apoiou, mas apoiou o posto Ipiranga. Gostou muito de passar a boiada. Gostou muito, né? A cloaca burguesa brasileira gostou muito, né, do que dizia a respeito a atacar direito de trabalhadores, atacar sindicatos, atacar povos indígenas. Gostou, né? Então, aqui ela não blocou, aqui ela não estava blocada. Eu acho que é isso que compõe essa mídia. Diante dessa mídia, eu tenho para mim que o governo Lula 1, Lula 2, Lula 2 melhorzinho, Dilma 1, Dilma 2, não enfrentaram a batalha com essa mídia. Não enfrentaram, né? O Lula foi uma opção. O Lula é muito habilidoso taticamente, né? Ele fez uma opção. Duas coisas ficaram explícitas e uma ficou escondidinha. A explícita foi o seguinte: eu não. Bicho, é o seguinte, eu sou um operário, retirante nordestino, grevista, né? Sindicalista, pela primeira vez chegando à presidência da República. Vocês acham que eu vou comprar briga com todo mundo? Não vou comprar briga com todo mundo. Primeiro acordo que ele fez foi explícito, foi aquela famosa Carta ao Povo Brasileiro, de junho de 2002, foi um acordo com o setor financeiro. Alguns maldosos chamam aquela carta de carta aos banqueiros. Eu me incluo entre os maldosos. Foi uma carta aos banqueiros. Uma carta aos banqueiros. Não vamos mexer em contrato, fique tranquilo. Ali foi um acordo explícito. Outro acordo explícito foi com os barões do agronegócio. Importantíssimo para a balança comercial. O Lula fez um acordo explícito. Tanto é que anunciou o ministro que era um homem do agronegócio rapidinho, para dizer o seguinte: ó, não vou mexer em política agrária. Posso mexer com política agrícola, mas agrária eu não vou mexer. Não vou mexer com estrutura agrária no Brasil. Foi uma opção tática do Lula. Essas foram explícitas. E teve uma que foi escondidinha. Foi um acordo com a mídia. Foi um acordo com a mídia. Quem revela, inclusive, isso, um livro interessante de ler, Formigas e Cigarras, do Antônio Palocci, ele revela, foi um acordo feito. Quem deu a última redação à Carta ao Povo Brasileiro foi o filho do Roberto Marinho. Foi um acordo feito assim: nós não vamos mexer com o monopólio da mídia. Não tem como mexer. Não enfrentou esse debate. Não enfrentou esse debate sobre mídia, que não é o. O debate sobre mídia é um debate sobre luta de ideias na sociedade, disputa de hegemonia na sociedade. O governo Lula optou por não fazer essa disputa de hegemonia na sociedade. Optou por não fazer, não investir na politização da sociedade, na mobilização da sociedade. Optou por não fazer isso. Achou que fazendo isso poderia radicalizar o quadro político. Radicalizou pela direita. Radicalizou. Alguns diziam: não, se fizer isso, vai transformar o Brasil numa Venezuela. Pois é, foi transformado numa Venezuela pela extrema-direita. Isso foi uma opção do governo Lula, não comprou essa briga. Acho que no segundo mandato, até em função da crise do Mensalão, que ele ficou por um triz para não cair, mas enfrentou,
né? E ele era um líder carismático, né? É um líder carismático. O segundo mandato, até que o governo Lula fez algumas, tomou algumas iniciativas muito positivas, como o Plano Nacional de Banda Larga, a constituição da Empresa Brasil de Comunicação, a convocação da Conferência Nacional de Comunicação, pela primeira vez na história desse país, uma conferência de comunicação, né? No segundo mandato até teve algumas iniciativas positivas, mas muito tímidas, muito tímidas. E a presidenta Dilma resolveu, achou que não tinha força para comprar essas brigas. Ela recuou, inclusive, no que tinha sido avançado no segundo mandato do presidente Lula, na minha opinião. Então, eu acho que isso tem a ver com esse não enfrentamento do tema, tem a ver com uma subestimação da luta de ideias, da disputa pela hegemonia, né? Então, acho que esse foi um problema do governo. O governo não foi o indutor desse processo. Mas eu acho que o problema não está só no governo. Eu acho que o problema também está nas esquerdas sociais e políticas do Brasil. As esquerdas sociais e políticas do Brasil não enfrentaram a contento, no meu entendimento, né, essa luta de ideias na sociedade. Investiram pouco, né, não enfrentaram a contento essa disputa de ideias. É impressionante, o Brasil até hoje não tem um jornal que represente ideias mais progressistas. Você tem jornal que represente ideias mais progressistas numa Argentina, um Página 12, ou num México, um La Jornada, ou na Venezuela, a partir do Chávez, ou na Bolívia, a partir do Evo. Aqui no Brasil, nós não temos quem faça esse contraponto, né? As esquerdas sociais e políticas no Brasil, eu acho que talvez também tenham subestimado a luta de ideias. Talvez tenha prevalecido uma visão bastante economicista, né? Uma visão meio burocratizada, distante, né, desse debate na sociedade. Ficou acuado, né? Então, eu acho que é isso que está colocado hoje. O que, que nós vamos fazer agora no governo Lula ponto 3? Lula ponto 3. O Lula andou fazendo explicitamente autocrítica de ter subestimado essa luta de ideias, de não ter enfrentado o debate da comunicação, né? Mesmo quando estava lá no cárcere em Curitiba, naqueles 80 dias absurdos da Operação Lava Jato, em entrevistas a sites progressistas, ele falou abertamente: não, meu maior erro foi não ter enfrentado esse debate. Eu tive a oportunidade de perguntar isso a ele, inclusive, numa entrevista conduzida pelo 247, ele falou: não, esse foi o meu maior erro. A minha maior autocrítica é não ter feito esse debate. Na campanha eleitoral, ele, inclusive, contra alguns marqueteiros que diziam: não, não se mete nesse tema, porque esse tema não dá voto e só complica a situação, ele voltou a falar na necessidade de regulação democrática das comunicações no Brasil. E começou agora o governo. Ele fez novamente, é um condomínio sempre, é o que ele faz, né? Ele fez um condomínio. Ele colocou o Ministério das Comunicações, que é o que cuida de infraestrutura, não cuida de qualquer coisa, cuida de concessões de rádio e televisão, papel das teles e big techs, né, as plataformas digitais. Só cuida disso, só dessas três coisinhas com muita grana. Ele colocou um cuidador de cavalos, né, para ganhar governabilidade, entregou para a União Brasil, né, talvez em função de que a comunicação já teve uma fase que era via cavalo, ele entregou o Ministério das Comunicações para um cuidador de cavalo, um homem de aras de cavalo, que não entende nada de comunicação, colocou esse cara lá. E é sempre esse jogo. No Ministério, ele reinaugurou, porque tinha acabado no governo Bolsonaro, refundou a Secretaria de Comunicação Social, a SECOM, que antes não existia, no governo Bolsonaro não existia. Ele reinaugurou com um papel ministerial, com status ministerial, colocou uma pessoa que era vinculada à luta pela democratização da comunicação, que é o deputado federal do Rio Grande do Sul, Paulo Pimenta. Paulo Pimenta montou uma equipe de pessoas ligadas à luta pela democratização da comunicação. Paulo Pimenta indicou para presidir a Empresa Brasil de Comunicação um velho guerreiro, um jornalista tarimbado na luta contra a ditadura, na luta pela democracia, o Hélio Doyle, colocou para presidir. Então, as sinalizações eram positivas. Me parece, no entanto, que ainda está faltando, como disse o João Pedro Stédio numa entrevista ao Barão a semana passada, está faltando ousadia ao governo na área de comunicação. Está faltando ousadia. Isso foi um pernilongo que passou. Está faltando ousadia ao...
ao governo nessa área de comunicação. Está faltando um plano mais estratégico de enfrentamento dessa questão, né? De como fortalecer comunicação pública, vinculado mais aos estados, ao sistema público de comunicação, como enfrentar a questão crucial, inflamável, das verbas publicitárias. Está faltando ousadia, está faltando, né? Então, nós ainda... A impressão que me dá é que a SECOM está mais preocupada com pesquisas de opinião, mais preocupada com popularidade do presidente Lula do que preocupada com democratização da comunicação e fortalecimento de mídias alternativas, comunitárias, populares, né, públicas. Me parece, né? Queria depois... Vamos debater tudo isso. Como eu disse, é complexo, é polêmico. Então, esse é o problema que a gente enfrenta na mídia tradicional. Se já era complicado com a mídia tradicional, entrou uma componente nova. Entrou uma componente nova, que são as chamadas novas mídias, mídias digitais. Esse é um fenômeno relativamente novo. A internet, como ensina o professor Manuel Castelo, a internet nasceu nos anos 60, 70, por razões militares, da Guerra Fria, nasceu na área militar dos Estados Unidos para se contrapor à União Soviética, né, para acelerar a informação e garantir maior segurança. Foi aí que ela nasceu, né? Então, foi por razões militares, foi um invento militar. Na sequência, a internet, que era uma intranet militar, virou uma intranet na academia, na universidade, nas pesquisas. E foi graças aos hackers que, a internet conquistou o mundo. O WWW conquistou o mundo, né? Que se tornou isso que a gente conhece hoje, cada dia se expandindo mais com novas, cada dia com mais inovações. Essa internet, num primeiro momento, até o professor Manuel Castelo, criou-se a ilusão de que a internet seria o reino da liberdade, porque agora todos nós poderíamos falar. Antes, o jornal escrevia e você lia. A rádio falava e você ouvia. A televisão mostrava e você assistia. Era uma coisa unidirecional. Com a internet, todo mundo poderia produzir conteúdo, poderia escrever textos, publicar fotos, publicar vídeos, né? Então, isso democratizaria a comunicação, democratizaria a informação, seria o reino da liberdade. Isso, inclusive, se contraporia aos grupos monopolistas de mídia, ajudando no processo de conscientização popular. Isso, inclusive, teria um papel mobilizador na sociedade, como de fato teve. Como de fato teve. Você pega, por exemplo, Revolta dos Indignados na Espanha. Foi um fenômeno de internet. Com base em problemas sociais, na materialidade, a internet foi o canal da Revolta dos Indignados em 2011 na Espanha. A internet foi o canal também de mobilização, isso tem uma grande polêmica sobre guerras híbridas e tal, da chamada Primavera Árabe, que começa em dezembro de 2010 na Tunísia, também pela internet, né? Foi a plataforma que serviu para isso. A internet teve um papel importantíssimo no Occupy Wall Street nos Estados Unidos, não é isso? 2011. E a internet teve um papel também aqui no Brasil, de mobilização, vídeo que foram as jornadas de julho, que é outra coisa que gera uma grande polêmica. Então, a internet acabou tendo esse papel. Só que a internet, no capitalismo, ela é a lógica do capital. Ela cada vez vai se monopolizando, né? Vai virando uma mercadoria, né? E a internet se monopolizou totalmente. Hoje, se a gente fala 7 famílias na mídia tradicional, a gente fala 5 grupos econômicos na mídia digital. As 7 famílias são feudos brasileiros. Os 5 grupos são grupos estrangeiros, a maior parte dos Estados Unidos. Nós não temos soberania nenhuma sobre esse mundo. Não é isso? Então, monopolizou e hoje serve também aos interesses do capital. Ou seja, aquele reino da liberdade virou a ditadura do algoritmo do capital. Serve aos interesses do capital. Lógico que a gente usa, nós estamos usando aqui, agora, a internet, né? Mas quem monopoliza isso, quem utiliza, quem tem mais força, né, é o capital, né? E no caso, inclusive, um setor que saiu na frente do capital foi o setor de extrema-direita, o setor mais fascista do capital, né? E, no meu entender, isso por 3 razões básicas. A primeira foi eles foram rápidos numa articulação internacional com as corporações, com as big techs.
a experiência da Cambridge Analytica, do Steve Bannon, com o Facebook para perfis psicológicos, exatamente esse casamento para decidir a eleição do Trump. Não era para fazer campanha do Trump, era para destruir a Hillary através de perfis psicológicos. Não é isso? Eles casaram. Né? A extrema-direita casou com as corporações, casou com as gigantes de tecnologia. Isso se refletiu nos Estados Unidos, isso se refletiu no Brexit no Reino Unido, isso se refletiu no crescimento da extrema-direita na Europa, uma experiência impressionante, né, que esse Giuliano da Empoli coloca nos Engenheiros do Caos, essa experiência italiana, é impressionante. Não surpreende hoje a Itália estar com uma primeira-ministra fascista, neofascista. Então, a extrema-direita... Isso aconteceu aqui no Brasil. Daí a importância do filhote 02, do capitão, do Carluxo Pitbull. Né? Ele foi o que pilotou isso. Que pilotou isso. Né? Com grandes empresas, com grandes interesses. Então, a extrema-direita se articulou muito rapidamente com essas corporações. Esse eu acho que é um fator que explica a força da extrema-direita. Outro fator que explica a força da extrema-direita é que a internet deixou de ser o reino da liberdade para ser o reino da monetização, da grana. Não é para menos que dos 10 maiores bilionários do mundo, segundo a Forbes, 6 são de big techs. Eles deslocaram, inclusive, setores financeiros. Nós estamos vivendo o que alguns autores chamam já de capitalismo de plataformas. Papel que essas big techs têm hoje no mundo, né? Então, é muita grana. É verdade aquela história do Manuel Castelo, né? Todos teremos direito de falar. O problema hoje não é o direito de falar, é o direito de ser ouvido. Precisa de grana. Para um programa como esse impactar, você precisa pagar. Você tem que pôr grana, injetar grana para impulsionar, para circular nas redes. Não tem jeito, é grana, muita grana. E aí a direita, a extrema-direita, sai na frente. É a extrema-direita que tem os véio da van. Isso? É a extrema-direita que tem os véio da van para impulsionar o WhatsApp, como foi denunciado, né, na eleição passada, na eleição de 18. Né? É a extrema-direita que tem essa grana. Né? Então, acho que esse é um segundo fator que explica por que nós estamos apanhando nessa área. E um terceiro fator é a linguagem própria da internet. É a linguagem própria das redes, que eu já não chamo mais de redes sociais, eu chamo de redes digitais, porque sociais já não tem muita coisa faz tempo. Né? Essa linguagem das redes, que é uma linguagem propícia para mentira, para invenção, para fake news, para o ódio, para o preconceito, para a violência. Né? Ela é uma linguagem própria. Enquanto nós procuramos racionalizar, eu estou falando aqui, eu acho que já está batendo nos 30 minutos, e você me avisa aí, Luciano. Enquanto nós procuramos racionalizar, a mentira já deu a volta ao mundo. Enquanto a gente está amarrando o sapato, a mentira já correu o mundo. O ódio já correu o mundo. Então, essa é uma... E é a linguagem que dá clique. É a linguagem que dá grana para as big techs. Por isso que elas estimulam. Por isso que a vice-presidenta do Facebook disse, não, o Facebook estimula isso, porque isso é que dá grana. Isso é que dá clique. Então, olha... Nós já tínhamos, na questão da estratégia de enfrentamento, a gente já tinha que ver como fazia o enfrentamento com a mídia monopolista tradicional. Agora nós temos que fazer o enfrentamento com a mídia digital, com essas big techs. Estamos tentando. Né? O projeto de lei, isso é um debate que está no mundo inteiro, está no Canadá, está na Europa, está na Austrália, né? Todo mundo debatendo como regula essas plataformas, que essas plataformas se transformaram num risco para a democracia, manipulação impressionante, se transformaram num risco para a saúde pública. Veja o papel dessas plataformas na pandemia da Covid. Muita gente morreu em função de desinformação. Se transformaram num risco para as crianças. Veja esses atos de violência em escolas, nos Estados Unidos ou no Brasil, grupos neonazistas através de plataformas. Então, no mundo inteiro se debate como regular essas plataformas. Aqui no Brasil nós começamos esse debate. Começou com o senador Sergipe, né? O menino do Cidadania, né? Que foi o primeiro projeto.
projeto depois relatado pelo deputado Orlando Silva, do PCdoB, aqui de São Paulo, né? Que é o PL 2630, que é uma tentativa, com 60 artigos, de regular essas plataformas, reduzir o poder econômico dela, criminalizar difusão de fake news, de mentiras, né? Então, olha o desafio que nós estamos lançando. Você vê que nós tentamos fazer isso, as plataformas usaram as próprias plataformas para se contraporem à soberania nacional ao parlamento brasileiro. O Google, 97% das consultas na internet brasileira são feitas via Google. Por isso que já virou a expressão, dá um Google, né? Dá um Google, 97%. O Google, na capa, colocou um artigo contra o PL. O Telegram disparou mensagem para todos os usuários de Telegram. O Twitter rebaixou as matérias contrárias às plataformas favoráveis ao PL e projetou as matérias contrárias ao PL, chamando de censura. A ditadura do algoritmo do Twitter, né? Então, essa é uma batalha que nós estamos metidos. Ou seja, me parece, para fechar, me parece isso, que o enfrentamento hoje são dois grandes enfrentamentos combinados, né? Que é um enfrentamento a esse poder que ainda existe, com força, dessa mídia tradicional. Essa mídia tradicional, mesmo aqui, se colocou contra o Bolsonaro em função do obscurantismo nos valores e o fascismo na política. Essa mídia tradicional não vai dar paz ao governo Lula, não vai dar paz às forças de esquerda no Brasil. Não vai dar paz. Seja em política externa, vídeo que ocorreu agora com a reunião dos BRICS, seja em políticas sociais, seja em relação com o movimento sindical, com o movimento social, não vai dar paz, não tem paz. Então, nós temos um enfrentamento a essa mídia tradicional, que exigiria regulação, inclusive. Como diz o Franklin Martins, nada além da Constituição. A Constituição diz que tem que ser complementariedade de sistema, que não pode ser monopólio. Nada além da Constituição. Era regulamentar, uma regulamentação democrática. E tem o enfrentamento agora a essas mídias digitais, que mostraram um baita poder. Até agora eles estão conseguindo segurar a votação do PL 2630 e mesmo o desmembramento do PL eles estão conseguindo segurar também. Veja o poder dessa turma, não é pequeno. Então, isso eu acho que tem a ver com o enfrentamento. E esse enfrentamento tem também a discussão. Agora, volto a dizer, isso é uma coisa nova, essa mídia digital. Eu estava listando aqui, sabe, o TikTok, que hoje é uma das sensações na internet. TikTok não tem 10 anos de vida. TikTok foi lançado em 2016, né? Setembro de 2016. Já tinha uma coisinha antes, mas virou TikTok em setembro de 2016. O Instagram, 2010. É tudo muito recente. Então, é uma batalha que nós estamos começando a tatear como enfrentar. Nós estamos mais ou menos igual os operários britânicos no enfrentamento da Revolução Industrial, né? Alguns podem apelar para o ludismo. Nós estamos começando a enfrentar, né? Então, tem esse enfrentamento e tem como que a gente melhora a nossa comunicação para fazer também esse enfrentamento. Eu acho que nesse debate de como melhorar a nossa comunicação, uma primeira grande questão é o papel do governo. O governo tem que ter um papel indutor. Outro dia, essa semana passada, o Lula criticou a dormência dos movimentos sociais, né? Que não tem feito pressão pelas pautas dos trabalhadores. Ele acha que está difícil governar porque os movimentos sociais estão meio que adormecidos. Eu acho que a crítica do Lula tem uma justeza. Mas eu acho que a crítica do Lula pode ser também tentar se eximir da responsabilidade. O governo tem uma responsabilidade muito grande como indutor de consciência, de participação social, de mobilização social, de disputa de hegemonia. Nesse caso da comunicação, o governo precisaria ter um papel mais proativo, né? Proativo. Me parece que está faltando ousadia nesse campo. Ousadia para definir uma estratégia, né? E para ter ações mais afirmativas, né? Você vê, por exemplo, nesse item de publicidade. É uma coisa impressionante. O dado que saiu de publicidade, o Você governo ainda tem aumentou. 7 minutos, Quanto Ciro. tempo? Sete. Já deu 30 já, não deu? Faltam 7 minutos. Pô, então vou terminar antes. Ótimo, melhor. Saiu agora esse dado do governo, né?
O governo aumentou a publicidade para televisão e diminuiu a publicidade para internet. Não tem lógica isso. Não tem lógica. Isso vai contra o mundo inteiro. Não tem lógica. Por que que aumentou para a televisão? É algum acordo que tem? Porque pode ser, faz parte do jogo. Por que que aumentou? Por que que deu 54 milhões de reais para a Globo no primeiro semestre? Então, me parece, se a gente quiser fazer esse debate de como fazer a disputa de ideias na sociedade, né, uma primeira questão é a questão do governo. Então, não adianta o Lula ficar criticando a dormência dos movimentos sociais. Vale o Lula também se questionar. O governo está incentivando superar essa dormência? O que ele está fazendo para fazer isso? Né? Eu acho que é uma boa questão para colocar. Né? Como disse novamente o Stedley na entrevista na semana passada com a mídia alternativa organizada pelo Barão de Tararé. Estava, né, lá a Carta Capital, GGN, Viu Mundo, quem mais estava? TVT, Vermelho. Estava lá um timaço de jornalistas. ICL, né? Tava todo mundo lá. Aí, quando perguntado, o Stélio falou: alô, alô, Pimenta! Acorda, Pimenta! Pois é, porque é isso. Tem uma disputa a ser feita na sociedade. Então, acho que esse é um grande problema para a gente fazer esse enfrentamento, né? Esse enfrentamento, essas estratégias de enfrentamento. Um outro grande problema, eu acho que tá no partido, está na esquerda política e social no geral, nas esquerdas políticas e sociais no geral. Debate, batalha da comunicação exige investimento. Não tem jeito. É preciso grana. É preciso grana para produzir conteúdo. É preciso grana para impulsionar, para montar redes. É preciso grana. Então, esse é um debate. Tá? Se discutindo aí a possibilidade de voltar à contribuição ao movimento sindical. O movimento sindical precisaria refletir. Por que que ele é tão frágil na internet? A internet, ela tem uma coisa, que ela é um baratinho, né? Em tiragem de jornal, a gente mente. O cara mente, não. Tiragem de 100 mil exemplares. Não tirou nem 10 mil. Mas fala, ninguém tem como averiguar a tiragem. Audiência de televisão, mente. Na internet, não se mente. O IP, ele deda. Ele fala o seguinte: é só ver o movimento sindical. Pega as páginas do movimento sindical e vai no ranqueamento da internet para ver a fragilidade do movimento sindical na internet. Fragilidade. Então, precisa investir mais. E eu acho que tem um terceiro grande debate. Estou falando só três coisas, né? Acho que tem um terceiro grande debate, que é de linguagem. De linguagem. Repensar totalmente a linguagem. Não vai ser a linguagem da extrema-direita. Mas também não pode ser a linguagem analógica. A impressão que me dá é que a esquerda social e política no Brasil está meio envelhecida para o debate de internet. A linguagem de internet é imagética, ela é expressão de imagem. Linguagem de internet é meme, vídeos curtos, né? A linguagem de internet é mais direta, ela é mais rápida. Não adianta... Eu vejo às vezes o seguinte: não, tem uma... Hoje, os aplicativos, os trabalhadores em aplicativos, motoristas de aplicativos e entregadores de aplicativos anunciaram a possibilidade de uma greve. Como que funciona no analógico? Para dar essa notícia, vai reunir a diretoria, vai consultar todo mundo. Aí talvez tenha que ter uma segunda reunião, para talvez uma terceira reunião. Isso, para a internet, é morte total. Internet é agilidade, é rapidez. Ah, mas pode ter erro. Pode, mas é melhor errar fazendo do que não fazer. Né? Melhor errar fazendo. Então, eu acho que isso tem muito a ver com linguagem desse tipo, né? Desse tipo de plataforma, desse tipo de ferramenta. Luciano, é isso. Se não deu os 30 minutos, ótimo. Melhor, porque dá para trocar mais ideias sobre as besteiras que eu falei aqui. Ponto final. Chega. Vamos, sim. Mas foi muito bom, Biro, você ter iniciado o debate colocando essas questões de uma maneira bem humorada, porém bem esquematizada. E eu quero só registrar aqui, de passagem, que está acompanhando o nosso debate
nosso querido companheiro Inácio Carvalho. Grande figura. Inácio, para quem não sabe, não é jornalista de formação, mas tem dado uma grande contribuição na sustentação da comunicação do PCdoB, com todas as dificuldades. Inácio sustentou, como é de todo o Portal Vermelho, num período recente, em condições precaríssimas, numa atitude, eu diria, heróica, e sempre com um bom humor cativante. Competência e bom humor é o que resume a militância de Inácio. Mas nós teremos agora, da parte de Guido Bianchi e de Matheus Lins, dois brevíssimos comentários, entre 5 a 7 minutos, a propósito da sua fala, e eu quero crer que já devam estar chegando no grupo de apoio algumas perguntas, algumas questões. Diretamente para mim vieram 3, através do WhatsApp. Sempre acontece isso, algumas pessoas me mandam pelo WhatsApp normalmente. Adiante, eu registrarei as observações que chegaram pelo WhatsApp. Guido Bianchi. Opa, boa noite aí a quem está nos assistindo. Um abração para Miro, fazia tempo que a gente não ficava assim frente a frente, nem que seja pelo cabo óptico, mas pelo menos estamos aqui, né? Um abraço aí ao Luciano e ao Matheus. Mas, veja só, é isso, o Miro colocou em síntese. Quando a pessoa começa a fazer síntese e falar tudo, é porque ela já domina o assunto com bastante profundidade. E foi o caso do Miro, quer dizer, fez aí um panorama com essa preocupação central, eu concordo com ele, que não é nem tanto mais a mídia tradicional, essa altura do campeonato, com o advento da mídia digital, apareceu um outro problema e também de envergadura. Não que a mídia digital, a mídia tradicional deva ser descartada, evidentemente que não, ela tem muita penetração, ela tem muita ligação com as massas, né? Ela está em 95% dos lares. Então, ela tem uma, ela estabeleceu uma cultura junto à família brasileira e principalmente a televisão, sem falar nos meios mais dirigidos, né? Já que a nossa sociedade é estratificada, como jornais, revistas, né? Mas o rádio também. Né? Essas mídias todas, como elas são complementares, com o surgimento de novas tecnologias e novas formas de mídia, vai tendo uma acomodação. Foi o que aconteceu com o rádio quando surgiu a televisão. O rádio se acomodou, perdeu um pouco de mercado, perdeu um pouco de audiência, mas não desaparece, né? Os jornais não desaparecem, mesmo que eles sejam digitais, mas todos continuam. Claro que é uma readequação, né? Mas elas são complementares. E agora, as mídias digitais, realmente é um desafio novo. Mas, como o Miro disse, né, é um pouco assim, ele não disse com essas palavras, mas como no capitalismo tudo que circula vira mercadoria, circulou, aí eles tratam logo de transformar em mercadoria e dar um valor e começar a vender. Né? Assim como na mídia tradicional, as mídias digitais, a grande sustentação é a publicidade. Porque as mídias tradicionais, as mídias digitais, elas têm audiência. Que houve um esforço muito grande desse pessoal que controla para poder dar uma dimensão real, né? Para poder vender o espaço. Porque antes era um pouco, no início era um pouco difícil, né? Mas até que então conseguiram fazer essas mensurações e oferecem um produto, né, publicitário. Ó, vendo aqui suas ideias, seu produto, seu serviço, seja lá o que for, né? Então essa é a característica, a sustentação. É a sustentação deles, a principal é a venda da publicidade. Surgiu um segundo negócio, né? Como também na mídia tradicional tem a venda da publicidade como principal produto de receita, mas também tem outras formas de receita, como, por exemplo, o jornalismo marrom, né? É uma forma de receita paralela, e isso é praticado, né, Bia? Até hoje, por essas 7 famílias, né? Isso é praticado largamente. É uma outra forma de faturamento. O próprio merchandising, né? O merchandising dentro das novelas, dentro dos filmes, né? É uma maneira, inclusive,
vamos dizer assim, de burlar a boa-fé do espectador, porque ele, sem perceber, sem se aperceber, tá consumindo lá uma publicidade de um carro e tal, etc., e outros produtos. Mas, no caso da mídia digital, um subproduto importante para ele foi a venda de dados, de informações. Isso para a propaganda política, para a propaganda comercial, eles vendem as informações, o telefone, o contato, a mídia social que a pessoa frequenta, e você é bombardeado por apelos publicitários. Eles vendem esses dados lá, aquele americano lá, nessas grandes campanhas de disputa à presidência, pelo mundo afora, está lá a venda, né, de grandes pacotes de dados. Então, é um subproduto de faturamento grande. Ou seja, o mundo da mídia, aí no nosso capitalismo reinante, é um mundo sujo, como quase tudo que tem no capitalismo, né? Não, as coisas não funcionam honestamente, né? Ninguém fica rico no capitalismo honestamente. Eu ainda não conheci ninguém. Por mais que o sujeito seja... tenha bons propósitos, vai na missa todo domingo, tal, mas o empresário que tem um negócio, o negócio dele sempre tem alguma, porque é da natureza, né, do negócio no capital. Então, a mídia não está fora disso. Ela é principalmente um negócio e tem que dar dinheiro, tem que dar lucro e fazem tudo para que cheguem nesse objetivo. Outra coisa interessante, Mir, eu queria também que você comentasse, é porque no manejo da linguagem, né, do simbolismo da comunicação e tal, né, aqueles dois caminhos, o caminho de Goebbels, que se consolidou com Goebbels, e o de Lenin, consolidado pelo Lenin, aqueles dois caminhos de linguagem, né, eles estão presentes até hoje, né, até hoje. Um pouco mais amenizado aqui, um pouco mais forte ali, quando é nas mãos da extrema-direita, mas as teorias de Goebbels estão firme e forte aí, na mídia tradicional, e, em certa medida, pela mídia induzida monetariamente na internet também, né? Fazem uso de quê? Da emoção, com total, né, total predominância, não é verdade? Fazem uso da retórica, para mentir, para desvirtuar a verdade, né? Para desvirtuar a razão das coisas, para se proteger e não dizer realmente o que pensa, né? E aí por aí vai, né? Além disso, também utilizam esse manejo, né? Esse manejo da falácia, né? Nas suas mensagens. A publicidade nem se fala, porque essa daí nós já sabemos, é fake e só se utiliza disso mesmo, né? Mas isso está presente no jornalismo, em todo canto. Vira e mexe, junto com o Luciano, a gente está aqui conversando sobre o que a gente vê e ouve, principalmente no telejornalismo, né? Porque são coisas absurdas, né? Os comentários e tal, a carga ideológica que está dentro dos meios e dentro da cabeça dos profissionais, em grande escala, em grande medida, todos são corrente de transmissão para formar o senso comum das classes dominantes, né? E isso não é de hoje, né, Miro? Isso está e continua. E pelas mídias digitais tem um caminho um pouco transverso, que é a característica do meio, adaptado à característica desse meio. É um pouco assim, algumas observações para você também comentar. Matheus Lins. Queria dizer que eu, se pudesse, eu doaria meu tempo para o Miro continuar falando com a benevolência do relógio de Luciano Siqueira. Porque esse debate aqui é feito pelo nosso grande camarada Miro, ele é muito instigante, né? Ele traz várias informações para a gente, e principalmente a turma que faz a luta diária, cotidiana, né, na comunicação, acho que é muito salutar e é importante. Mas eu vou
trazer algumas coisas aqui para o debate e também ouvir o Miro sobre isso, porque eu acho que é isso, né? O que a gente está conversando aqui hoje, amanhã já pode ser outra coisa, né? As mudanças, as transformações desse mundo, nessa era das comunicações, é muito rápido. Eu me lembro que quando eu estava na minha fase mais estável na militância da juventude, né? Ali na União da Juventude Socialista, a gente tinha uma tese que era nas redes e nas ruas, né? Que era essa ideia de utilizar a pressão das ruas junto com as redes sociais e utilizar esses canais democráticos para amplificar, né? Era aquela, meio que aquela inocência, né, Miro? Inicial da internet, né? Que agora nós encontramos o canal onde a gente vai falar democraticamente, onde a gente vai poder ser ouvido. Na verdade, o desenvolvimento disso tudo não foi bem o esperado, né? Muito pelo contrário, né? Esse processo que a gente tem de intensificação, de monopolização dessa mídia tradicional, isso aconteceu muito rápido e muito forte, feroz, dentro desse ambiente digital. Então, o livro aí que você acabou de apresentar para a gente, ele é um relato de Daempo, né? Ele é um relato sensacional. Você percebe o método, é um enlatado manual, né? Que a extrema-direita utilizou em vários lugares do mundo. E é um negócio assim meio que impossível, foi impossível, né, onde a extrema-direita obteve êxito eleitoral, de ser modificado, muito por insuficiências e erros também desse campo mais democrático, progressista, mas também pela capacidade e competência que eles tiveram de implementar isso no seu máximo, né, assim, na máxima potência, de arrasar e avassalar e abrir veias, né, e conflitos familiares, né, a luta de classe ela nunca se viu tão presente nas opiniões, né, nos costumes, como nesse período que a gente viveu aqui, né, de nenhuma mensagem você poder ter a certeza de que aquilo ali trazia informações concretas e corretas. Eu acabei minha graduação muito recentemente, aqui em 2021, em jornalismo. Eu sou formado em História e fiz o curso de jornalismo por conta dessa vontade que eu tenho e que eu gosto da comunicação, né? De ter vivido por esse momento de transição. E aí, o objeto do estudo da minha conclusão de curso foi a Freicanec FM, que é uma rádio hoje pública aqui da cidade do Recife, né? Ligada à Fundação de Cultura da cidade do Recife, mas que o seu projeto de formação da rádio é de 1960. Liberato Costa Júnior, um vereador que teve um campeão de mandatos consecutivos aqui, que atravessou uma ditadura militar, redemocratização do país, precisou de governos democráticos, que Luciano, inclusive, fez parte enquanto vice-prefeito, para se viabilizar. E apenas em 2011, vejam só, 2011, onde já estava o início das redes sociais, o início desse potencial da internet, é que a rádio teve sua outorga e que começou a se projetar e funcionar. E essa rádio ela está completando 6 anos no ar hoje. A gente vê o atraso que a gente está, né? Uma comunicação pública de uma prefeitura que demorou meio século, mais de meio século, para se viabilizar, enquanto o feudo aí, né? As oligarquias se viabilizam e se beneficiam desse bem público, né? São as concessões de rádio e televisão para fazer política e privilegiar seus projetos políticos e seus projetos de costume e tudo mais. Então, eu acho que isso é muito importante, né? A gente vai aí para a Constituição Federal, que o Miro disse, né? A Constituição Federal ela traz elementos importantes. E ali foi uma concessão desse setor midiático que estava sendo derrotado junto com a ditadura militar, né? Aquele era um ambiente onde a luta e a batalha, o campo progressista, teve muito êxito em apresentar caminhos para um Brasil diferente, né? Assim, passamos por esse período, agora a gente pode fazer outra coisa. Mas a sapiência, a sagacidade dessa turma também que está no poder, dos capitalistas, ela sabia, ó, nós vamos deixar passar esse negócio, acho que tem coisas mais importantes para a gente lutar na Constituição, e a gente é só não deixar regulamentar. E é justamente isso que aconteceu, né? Então, tem projetos aí do início da década de 90 que ainda tramitam no Congresso Nacional e que nunca tem nenhum tipo nem debatido eleição, né? Eles param em comissões e medidas de protelamento. Eu fico muito preocupado, inclusive, em esse novo projeto APL das fake news, né? Que é apelidado como
como isso, né, das plataformas, ele acontece no mesmo caminho, porque é isso, né? Esses interesses econômicos, eles são muito fortes, e a gente precisa ter consciência do tamanho da luta, da envergadura da luta que a gente tá se apresentando agora, né? Eu queria falar só mais brevemente aqui sobre isso, né? Esse poder dessas big techs, né? Que é o seguinte, os caras tomaram conta, e aí acaba essa ilusão, né? Em pouquíssimo tempo, acho que acaba essa ilusão de que esse ambiente era democrático mesmo, né? Então começa essa história de algoritmo, começa essa história de estabelecer o perfil do consumidor, né? Para empurrar produtos que ele nem quer comprar, mas é o capitalismo, né? O fetiche da mercadoria, né? O cara acaba comprando um bocado de coisa que nem quer, porque essas redes fazem o perfil da pessoa, então essas redes passaram a pensar, ó, se a gente faz isso para o mercado, né, para a economia, por que a gente não pode fazer na política também, né? E o campo que tinha o dinheiro, que tinha a possibilidade, era essa extrema-direita. Então, que comprou e que fez, e que tem possibilidade, mais uma vez, de ganhar mais uma eleição nos Estados Unidos, né, que não está resolvido o problema dos Estados Unidos, né, avançando na Europa, várias tentativas, né? Agora aqui na Argentina a gente está vendo, né? O principal líder nas pesquisas que ganhou as primárias agora é essa turma, né? Que está voltando a ter a voz. E aí a gente passa nessa história desse uso dessas tecnologias, né? As tecnologias são dos capitalistas que venceram, né? A União Soviética perdeu a guerra tecnológica há muito tempo, a China está tentando se contrapor, mas as tecnologias e tudo que a gente vive é essa turma, né? E tem essa história da Alexa, né? Que é todo mundo tem essa história da Amazon, né? E aí não sabe por que que fala hoje na cozinha, ah, tá precisando trocar essa geladeira, né? E 2 horas depois, 1 hora depois, meia hora, já aparece um bocado de propaganda de geladeira para o cara ter que comprar de diversos modos, né? E aí essas tecnologias da Samsung, acho que isso é um caso muito emblemático, né? Acho que uns 5, 6 anos atrás, ela emitiu uma nota lá nos Estados Unidos dizendo que talvez existisse a possibilidade de, enquanto as TVs estão inativas, ela está escutando o que as pessoas estão conversando na sala, né? A televisão, que possa ser que esteja. Se ela disse que possa ser que esteja, é porque ela está ouvindo tudo que a gente está conversando a todo momento. Isso é utilizado para para se comprar e se vender produtos, mas também, essencialmente, agora, para a política. Então, os desafios, eles são muito grandes. E para finalizar aqui, de verdade, de fato, a gente até faz uma brincadeira, né? Que eu acho que é o caminho que a gente deve fazer. A luta de ideias, ela precisa ser também a luta dos memes, que talvez tenha sido a principal forma de comunicação que a esquerda encontrou no governo Bolsonaro, para desopilar e para machucar e ferir o lado de lá. E eu acho que a gente precisa, Miro, é isso mesmo, você está muito correto, é saber como a gente vai fazer uma linguagem própria para chegar nas pessoas e fugir do algoritmo. Eu acho que a Fundação Maurício Grabois conseguiu fazer isso e está retomando agora muito bem com os programas que faz na TV Grabois, né? A gente conseguiu furar um pouquinho nossa micro bolha e dentro de outras bolhas com o Jabu, né? Então ele conseguiu, falando de China, falando de economia, que é um assunto muito difícil, chegar em pessoas que não estão dentro da nossa relação política cotidiana, né? E vários outros programas, né? Agora a live do João também tem feito um trabalho muito importante. Então, acho que são iniciativas que só se faz também com investimento, com dinheiro. Luciano e Guido tá aqui, eu da Comissão Estadual de Comunicação, eu sempre falo, né? Sem dinheiro não tem comunicação, sem dinheiro a gente não consegue fazer nada. Nós precisamos do mínimo necessário para poder estabelecer. Fala-se que a gente, no partido, a gente tem, dentro da nossa estrutura, fechado, nós precisamos ter um contador e um advogado, né, por conta da justiça eleitoral e tudo mais, mas se a gente não tiver também um profissional, pelo menos um profissional de comunicação, a gente não sai do canto, como equipe básica para o funcionamento partidário, entendeu? Então, eu acho que esse debate é salutar, é real, é urgente, e estou aqui à disposição para mais debates e também para lhe ouvir mais. Bom, gente, além desses comentários de Guido e Matheus, que já contribuem para que na rodada final Miro possa reforçar e completar sua explanação, suas considerações, me chegaram aqui pelo WhatsApp, né, algumas observações e até uma pergunta. Antes disso, eu quero registrar, como sempre, a nossa reunião depende da contribuição inestimável, decisiva,
né, de Heitor Garcia e de Anísio Souza, esses dois companheiros que seguram a parte técnica aqui e garantem que a nossa reunião aconteça com uma qualidade técnica minimamente satisfatória nas condições existentes. Mas as questões, Miro, que me vêm aqui pelo WhatsApp, não é? Uma é uma referência do Roberto Pereira, que ele faz duas observações. Ele lembra a ideologia alemã de Karl Marx, quando é abordado que as classes dominantes procuram formar um consenso na sociedade em função dos seus interesses. O que ele quer dizer aqui é que você abordou essa questão, né, e que você destacou, ele diz aqui, que hoje os mecanismos que se têm para buscar esse consenso são infinitamente superiores e mais sofisticados, como você bem argumentou, bem apresentou, do que no passado, nos tempos de Marx, de Engels e outros tempos. Né? A Bárbara observa aqui no chat que é preciso que nós falemos a linguagem que o povo entende. Eu queria acrescentar aqui, da minha parte, o que a Bárbara observou, né, é que grande parte dos nossos companheiros e companheiras que se dirigem à população, pelos diversos mecanismos, seja no discurso oral, nas tribunas parlamentares, né, seja nos artigos, etc., né, deixam escapar a compreensão de que seu ouvinte ou seu leitor, antes de ser seu ouvinte ou seu leitor, é um telespectador e é um internauta. Então, é preciso adequar a nossa modo de dizer as coisas, sem perder a densidade, a essa condição do público ao qual nós nos dirigimos. Eu sempre digo aqui entre nós que Miguel Arraes, no passado, certa vez, ele me disse que toda vez que nós falássemos em público, nós tínhamos 4 minutos para perceber que algumas pessoas acenaram assim, fizeram um meneio positivo na cabeça. Ele dizia, se ninguém fizer isso, encerre seu discurso ou mude o roteiro, porque significa que não estão entendendo. Eu tenho a impressão que muito do que se escreve, obviamente que se é um tratado, se é um artigo de fundo, como se dizia na imprensa antigamente, né? Se é um ensaio, é algo mais trabalhado, mas se é a redação de uma notícia, se é um artigo curto, o texto de uma coluna, tem que ser algo que a maioria compreenda e que possa reproduzir. Né? Há uma pergunta aqui do Maurício, a Miro, dizendo o seguinte, Miro, na luta política, em geral, nós pensamos estrategicamente e pensamos do ponto de vista tático. Nós temos um objetivo de longo prazo e, nas condições existentes, nós identificamos qual é o adversário principal e com que é possível estabelecer alianças, com que setores é possível neutralizar. Como é que isso se aplicaria, se é que se aplica, à luta pela democratização da comunicação? Nós teríamos que pensamento tático, que abordagem tática, é assim que eu entendi a questão que nos veio. Né? Deixa eu ver, tem uma outra questão aqui que eu anotei. Ah, é uma outra observação. O Nilson Velax colocou aqui no chat a concordância com a sua observação, já está aqui registrado, né? A sua observação de que a monopolização da mídia... Aqui está, eu não preciso ler, vocês estão todos que assistindo e o próprio vídeo estão vendo. E a última questão aqui, colocada, é que a mídia, a mídia dominante, tem praticamente uma única pauta. Isso nós comentamos no dia a dia entre nós, com Guido, com Matheus, etc. Eu mesmo verifico isso, acordo muito cedo e começo a ouvir o rádio.
E se no final da noite eu tiver um tempinho para ver o Globo News, eu vou constatar que durante o dia inteiro a pauta foi a mesma. Por exemplo, reunião de cúpula do BRICS. A mídia inteira, destoando inclusive do New York Times, da imprensa norte-americana, procurou rebaixar as decisões do BRICS. É uma pauta nacional. Cada um, colunista, o comentarista de rádio, o âncora, o cara na televisão, todos foram, né, falaram a mesma coisa através dos diversos órgãos. É como o PAC, o novo PAC. O novo PAC, ao invés de ser saudado com satisfação, porque é um instrumento de retomada das atividades econômicas no país, possibilitando investimento industrial e em infraestrutura, que gera emprego, amplia o mercado de consumo, etc., foi recebido pela mídia nas suas diversas modalidades, rádio, televisão, internet, etc., né, com um discurso também único. Cuidado! E o equilíbrio fiscal? O PAC é muito ousado. O governo tende a gastar muito, não pode. Ou seja, como bem disse o nosso companheiro Miro, é uma mídia absolutamente sintonizada com os interesses do, né, do rentismo, né, do mercado financeiro, do capital financeiro e do agronegócio exportador. São esses dois pilares principais da classe dominante no Brasil hoje. Eu acho que são essas as questões que me chegaram. Eu não sei se chegaram outras questões que o Heitor e o Anísio possam ter anotado, mas eu acho que são essas as questões que nos vieram aqui. Eu lembrei aqui que o Inácio está presente e ele aqui registrou que a internet faz amanhã 54 anos, desde os seus primórdios. Vocês me ajudem, Matheus e Guido, se tem mais alguma questão aqui registrada. Se não tiver, nós voltamos a bola para nosso Altamiro Borges. Tinha na tela uma pergunta do Inácio também. Acho que se puder colocar de volta. Ele coloca aí. O rádio hoje é também fortemente impactado pela internet para o movimento social e a esquerda social e política. É mais fácil montar estruturas de comunicação com rádio web transmitido também em vídeo? Boa, Inácio. Boa pergunta, boa questão. Então, Miro, eu acho que volta para você a bola. Beleza. Você vai, com a sua, seus comentários, você vai nos ensinar o caminho para resolver esse angustiante problema que está diante de nós. Não vai dar certo. Não. Não. Eu tenho mais incertezas, mais dúvidas do que certezas. É, dá só pitaco, realmente. Não tenho resposta para nenhuma questão que foi levantada, não. É só uma merreca de opinião aqui. É, primeiro, legal estar aqui com o Inácio. O Inácio é uma grande figura. Adoro o Inácio. Maior carinho pelo Inácio. Né? Trabalhamos juntos também. Inácio era também da Comissão Nacional de Comunicação, não é isso, Guido? É, Inácio também tem uma característica que é muito sua. Ele é apreciador da caninha. Com certeza, grande cachaceiro, grande cachaceiro. Já bebemos um bocado juntos, já saímos torto de vários lugares, né? Grande figura. Ontem, inclusive, Sandrinha falou de você, Inácio. Ela lembrou do caju do Ceará, que ela disse que foi procurar caju aqui, não acha caju bom como do Ceará de jeito nenhum. Então, se você puder, manda aí pro Gênero para chegar aqui em São Paulo. Sandrinha falou de você ontem, Inácio. Grande Inácio. Gosto muito de Inácio. Se você me permite, para quem está acompanhando, que você chama de Sandrinha, nós chamamos de Sandra, é exatamente sua companheira. Exato. De longa data, de muita luta. Isso. Vida de figurinha. Todos nós. Figurinha. Vou começar até pela questão que o Inácio levantou, essa questão da rádio. Saiu a semana passada um dado impressionante. Quem mais cresceu no último período foi rádio no Brasil. Até cresceu do ponto de vista financeiro. É o setor que está mais estabilizado financeiramente no Brasil atualmente, é rádio, nessa área de comunicação. Porque é um setor que realmente cresceu muito. Isso tem a ver
com colar com a mídia digital, né, podcast, né, com essas inovações que são feitas na área. Isso tem a ver com sociedades mais urbanas, congestionamento. O cara fica 2 horas, 3 horas dentro de um carro, ele fica ouvindo rádio. Fica ouvindo rádio. Né? Hoje uma pessoa vai... Vários programas de rádio estão passando na internet. Sai de um... Eu participo de vez em quando da Rádio Brasil Atual aqui em São Paulo. Você fala na rádio e está na internet. Né? Então, rádio é um... A rádio, nas eleições do ano passado, nas eleições de deputado federal, deputado estadual, Senado, foi um investimento pesado. Né? As rádios... Essa área de comunicação elas têm umas maluquices, né? Porque você pega, por exemplo, no ano passado, uma das coisas que mais cresceu em campanha eleitoral foram as bicicletas de som, bicicletas e motos. Espalhou, né? Essas bikes com som, espalharam pelo Brasil. A Amazon vendeu bike por R$600 a rodo. Né? Então, instrumentos de comunicação são vários. A rádio está... Eu acho que a gente devia ficar mais atento, concordo com o Inácio, ficar mais atento a essa questão da rádio, se tem a ver com urbanização, com cidades congestionadas e com o casamento com a mídia digital. Achei as questões levantadas excelentes. Né? Excelentes. Dá aqui um pitaquinho muito rápido. Esse negócio, uma questão que, duas questões que o Guido levantou que eu queria tratar. Uma é isso: essas big techs, essas empresas, essas gigantes da tecnologia, da informação, essas big techs, elas estão ganhando muita grana com isso. Né? São milhões de pessoas, você pega milhões de pessoas consumindo. Saiu um dado agora do Comitê Gestor da Internet no Brasil: 83% dos brasileiros têm acesso à internet hoje. São milhões de pessoas e muitas pessoas têm acesso a coisas que o pagamento é pouco, muito para o WhatsApp, por Telegram. E vai se espalhando propaganda, vai se espalhando publicidade. Então, é muita grana envolvida com impulsionamento, é muita grana envolvida com publicidade e é isso que o Guido falou. É muita grana hoje envolvida com Big Data. É muita grana envolvida com informação. Esses caras hoje, essas empresas, um Facebook, uma Meta da vida, não é isso? Com o Instagram, com o Facebook, com o WhatsApp, conhece mais da gente do que a gente mesmo. Sabe a hora que a gente acorda, sabe a hora que a gente dorme, sabe o que a gente bebe, o que a gente come, que remédio toma, sabe tudo. Sabe batimento cardíaco nosso, está tudo ligado. Né? Esses... smartphones, esses, né, esses celulares com saúde, estão passando dados. Então, hoje, com base nesses dados, nessas big data, né, acumulando esses dados, esses caras têm condição de fazer propaganda sedimentada. Fazem propaganda para setor por setor. Dirigida, são capazes, né? Dirigida. Campanha dirigida. Pois é. Eles são capazes de falar para veganos em defesa dos animais e para falar para não veganos para comer carne. Na boa, eles dirigem as campanhas. Eles dirigem e eles conhecem o que a gente está... As nossas... Né, conhecem, às vezes, as nossas sensações, os nossos sentimentos, as nossas, né, os nossos tics, conhecem tudo isso. Né? Então, é um poder de vigilância. Por isso que alguns autores têm chamado de capitalismo de vigilância também. Capitalismo de vigilância. É um poder enorme que essas big techs têm. Né? E aí ganham muita grana nisso que Guido levantou. Por isso da importância desse debate de regulação. Como que você regula? Né? Porque você... E nós estamos... Né? Matheus falou isso, as mudanças são muito rápidas. Você pega, por exemplo, essa invenção agora, desse ano, do ano passado, final do ano passado, o tal do chat GPT. Mas isso é uma mudança impressionante. Você vai para um chat desses, coloca algumas perguntas e ele é capaz de te apresentar um texto com base em dados, no Big Data. Né? Pegando tudo que já circulou a respeito do Luciano Siqueira, tudo que circulou sobre ele, eu pergunto sobre o Luciano Siqueira, é capaz de vir um texto. Dizendo da militância do Luciano, do gosto do Luciano, o que, que o Luciano está... Um texto pronto. É um negócio assustador isso.
Você pega, está tendo uma greve em Hollywood agora, uma greve que começou com os roteiristas em maio e no mês passado teve a adesão dos atores por causa da inteligência artificial. Eles estão calculando o seguinte: daqui a pouco vai ter ator com base em inteligência artificial, com a mesma cara, usando o mesmo sotaque, a mesma fala, os mesmos trejeitos. Ninguém sabe se é verdade ou é mentira. Aquilo é produzido por inteligência artificial. Então, Hollywood está em greve hoje. Olha que maluquice. É uma greve com emblemática que está ocorrendo em Hollywood. Eu acho que, inclusive, a gente tem dado pouca atenção para isso. Essa greve de Hollywood é impressionante. Porque os atores e os roteiristas estão dizendo o seguinte: bicho, vai desaparecer a nossa profissão. Eles pegaram a nossa imagem e, com base na nossa imagem, eles fazem o que querem. Eu não recebo nada por isso, eu quero receber pelo uso da minha imagem. Então, são mudanças aceleradas. Se a gente não vê mecanismos de regulação, os caras mesmo da inteligência artificial estão surpresos com a velocidade e como essas mudanças estão ocorrendo. Eles mesmo estão falando o seguinte: vamos com calma, né? Porque não tem controle desse negócio. Esse chat de GPT é um negócio impressionante o que ele é capaz de fazer. Outro dia eu estava vendo um vídeo, né? Por inteligência artificial vai começar a fazer escultura, reproduzir esculturas com inteligência artificial. Então, é um jogo muito pesado, daí a importância de regulação. Me permita a observação. Nós fizemos um debate outro dia, nesse mesmo formato, com um amigo nosso aqui de Pernambuco, que é técnico e é empresário nessa área. E ele fez que a discussão era sobre a evolução da internet, desses meios digitais, e o impacto sobre o ambiente do trabalho. E, num determinado instante, ele apresentou uma pergunta, uma resposta. Ele pediu ao chat que montasse, né, uma agenda ou uma síntese da proposta da bancada do PCdoB no sentido de regulamentar a mídia digital. Ele nos apresentou o que é que o chat respondeu. E depois disse, brincando: a Jandira Fegado não precisa mais de assessoria. Que era exatamente as nossas ideias que estavam ali sintetizadas. Evidentemente que o chat é alimentado por nós todos. São os humanos. Mas é incrível. Né? É incrível como isso acontece. Né? Nicoleles, que é um grande cientista, né, um dos mais brilhantes cientistas brasileiros, Nicoleles, que assessorou, inclusive, na questão da pandemia, assessorou aí o consórcio Nordeste na pandemia da Covid. Nicoleles diz: a inteligência artificial, ela, primeiro, que ela não é inteligente. Segundo, que ela não tem nada de artificial. Né? Ela é isso. Ela é você, num banco de dados poderosíssimo, você juntar todas essas informações, né, e traduzir essas informações, dar um encadeamento a essas informações. E é o que eles estão fazendo. O chat GPT é isso. Né? E isso tem um poder impressionante. Não, você pega, por exemplo, na área de jornalistas, Guido, na área do jornalismo, isso é fim de carreira de jornalista. É fim de carreira de jornalista. Já estava um baque violento na categoria. Essa categoria agora, com chat GPT... É isso, porque você tem condição de pegar tudo que foi elaborado por determinada pessoa, tudo que foi escrito, tudo que foi acumulado de informações sobre aquele determinado tema, e num programa você gera um produto com base em toda aquela informação, né, acumulada. É um negócio impressionante. Por isso que, se não houver um debate intenso na sociedade, aí não pode ser um debate de pessoal de tecnologia de informação. Esse tem que ser um debate que esteja presente nos movimentos sociais. Um debate que esteja presente no meio do povo. Se não houver um debate aprofundado e ações concretas para a regulação disso, é o que dizem os atores e os roteiristas de Hollywood: nossa profissão acabou.
nossa profissão acabou. Para uso do capital. Para uso do capital. Eles mesmo dizem, enquanto nós estamos aqui fazendo greve, todo dia fazendo piquete, os donos das plataformas estão curtindo suas residências de luxo, né? Então, nem se incomodando. Então, essa é uma coisa que exige da gente muito. Nós vamos fazer agora, Luciano, estamos tentando, inclusive, apoio institucional, já estamos com o curso montado, foi montado por uma pessoa que entende muito desse tema, foi um dos, que é o Sérgio Amadeu, foi um dos caras que construiu o Comitê Gestor da Internet, uma pessoa que teve um papel importantíssimo no marco civil da internet, é uma das pessoas que mais entende desse tema no Brasil, Serginho Amadeu, elaborou um curso para a gente sobre inteligência artificial. Né? Um curso de 5 aulas para tentar entender em profundidade, né, com os principais especialistas no tema no Brasil, tentar entender em profundidade quais os impactos que isso tem na área da comunicação. Nós tratamos, porque é um curso pelo Barão Tararé, voltado para a área da comunicação. Mas isso é um tema para ser debatido em todas as áreas. Então, essa observação com relação ao que o Matheus falou das mudanças rápidas e isso que o Guido falou do papel dessas big datas, né, no sentido de transformar tudo em mercadoria, no sentido de vigilância da sociedade. Essa questão que também o Guido levantou do Goebbels, né, é isso, o Goebbels era um cara muito antenado, o ministro das comunicações do Hitler, era um cara muito antenado na comunicação. Ele utilizou o que era a principal ferramenta naquele período dele, o cinema. Goebbels utilizou, explorou o cinema como nunca. Tem um belíssimo livro sobre a conexão de Hollywood com o fascismo, com o nazismo na Alemanha. Belíssimo livro, até aqui. Né? Chama O Pacto entre Hollywood e o Nazismo, que mostra como o nazismo investiu em cinema, que era a linguagem da época. Hoje a extrema-direita investe onde? Na internet, que é a linguagem da época, é a ferramenta da época. E é isso, o Goebbels soube trabalhar com essa questão da emoção, soube trabalhar com essa questão da difusão do ódio, de achar um inimigo e alvejar inimigo e tal. E isso foi fundamental para o crescimento do nazismo, Hoje a extrema-direita está sabendo utilizar. Eu acho que a gente já não perde. O Serginho Amadeu é um que diz isso. Nós já não estamos perdendo de 7 a 1 da extrema-direita nas redes digitais no Brasil. Nós já demos uma equilibradinha no jogo. Nós ainda continuamos perdendo, mas nós melhoramos. Melhoramos. Conseguimos construir mais redes. Né? Estamos trabalhando mais. Você vê, hoje nós temos sites no nosso campo que já fazem a disputa de opinião. Você tem sites no nosso campo com diferentes opiniões, com pluralidade de ideias, mas você tem sites, eu não vou citar o nome aqui para não magoar ninguém, mas você tem site no nosso campo que está com 12 milhões de páginas visitadas mês. Um segundo que está com 15 milhões. Um terceiro que está com 13 milhões. Hoje nós temos uns 10, 15 sites que fazem disputa de opinião na sociedade brasileira. Já tem um papel importante. Então, nós já não estamos perdendo de 7 a 1, como na Alemanha. Nós já melhoramos. Nós já estamos sabendo melhor utilizar esse imagético, utilizar vídeos, utilizar memes. Nós temos produzido belos memes. Eu mesmo, é uma das coisas que eu mais gosto de ver é meme, porque eu dou gargalhada que nem o quê. Me alegra meu dia. Né? De um humor fino, é um negócio, né, sarcástico, ácido. Né? Então, nós melhoramos. Nós precisamos melhorar ainda mais. Melhorar ainda mais para enfrentar. Nesse melhorar, para tentar fazer a disputa com a extrema-direita, eu acho que nós temos alguns debates para fazer, Guido. Eu acho que nós utilizamos muito a razão e devemos continuar utilizando a razão, mas nós devíamos utilizar aí a publicidade aí da show, nós devíamos utilizar mais a emoção. Mais a emoção. Como fazer isso, eu não sei. Eu sou um ser analógico. Né? Mas as pessoas que... Né? Utilizar mais a emoção, utilizar mais a imagem, né? Ser mais rápido, ser mais curto, né? Para fazer essa disputa. É isso. Questão do Matheus, já dei aqui uma opinião sobre essa questão do chat. Né? É isso.
Aqui, viu, Matheus, uma observação. Eu acho... A Fundação Maurício Grabois está de parabéns. A Fundação Maurício Grabois conseguiu um tempo que foi um negócio impressionante. Manuela aí encabeçando, Manuela Dávila, que é uma das pessoas que mais entende desse tema, né? No Brasil, respeitadíssima. Né? Manuela fez um feito, a página da Fundação Maurício Grabois rapidamente foi de 20 mil para 100 mil inscritos, né? Com vídeos curtos, com polêmica. Você pega um Elias, né? Indo para polêmica, né? Várias áreas, você tratando dos temas e tal. Que é isso que mostra que eu acho que a gente melhorou, a gente já está sabendo utilizar melhor. Nós precisamos investir mais. O caso da Manuela foi investimento, teve muito investimento para poder fazer isso. É, questão que Roberto levanta, concordância, né? É, essas questões que o Luciano apontou, né? Então, Roberto, concordância. Bárbara, quando a pergunta da questão que a Bárbara levantou, Luciano, me lembrou, eu estive num evento em Cuba, em Havana, sobre essa questão da internet, papel da internet, guerra cibernética, vigilância, defesa e tal. E lá participou desse evento o ministro da Cultura de Cuba, ex-ministro, Abel Prieto, se eu não me engano o nome dele, né, que é um poeta cubano. E lá nesse evento teve uma polêmica. Algumas pessoas falando, porque era um evento internacional, algumas pessoas falando assim, não, mas essa internet rebaixa o debate, é uma coisa muito superficial, muito rápida, né? E muito crítica com relação à internet. E esse Abel chegou e falou assim, ó, bicho, nós temos que entender a linguagem da internet. Para mim, a linguagem... E ele fez para mim uma comparação que eu gostei muito. Ele falou, para mim, a linguagem da internet é mais ou menos o seguinte, o manifesto comunista era um manifesto curtinho, numa linguagem doce, numa linguagem que apelava para as emoções, numa linguagem poética. Para mim, a internet é um manifesto comunista. Não queiram jogar o capital na internet, que não vai dar certo. Essa comparação, essa analogia, eu achei o maior barato. A internet é isso, ela precisa dessa linguagem, né, isso que a Bárbara levanta, que o povo entenda, que seja uma coisa que pegue mais no povo, né? Que mexa mais com emoção. Né? Então, concordando com ela. Questão que o Maurício levantou. Né? Você tem estratégia, né? E você tem a tática. A tática é a forma de atingir os objetivos estratégicos. Né? O risco, às vezes, que a gente tem é cair num taticismo que esquece a estratégia. Né? Só está preocupado com o imediato, com o tático. Né? Acaba caindo num pragmatismo exacerbado e perde a componente estratégica. A tática é a forma de aproximação desse objetivo estratégico. Eu acho que na comunicação você tem movimentos táticos que são importantes. Por exemplo, está tendo um movimento tático agora, em torno do PL 2630. As empresas que produzem conteúdo, nós produzimos conteúdo, mas a Globo produz conteúdo também, a Folha produz conteúdo, produz muito mais do que a gente, tem grana, tem recurso, tem equipe. Essas empresas de produção de conteúdo estão dizendo o seguinte, as plataformas digitais simplesmente utilizam o nosso conteúdo e não pagam direito. Então, essas empresas estão lutando pela aprovação do PL 2630. Olha que maluquice, isso é um movimento tático. Você está tendo uma aliança com essas empresas exatamente para regulamentar as plataformas. É um movimento tático. Isso significa que a gente vai esquecer as nossas diferenças estratégicas com a Globo, com a Folha, com o Estadão? Não. Mas a gente pode utilizar esse elemento tático nessa luta, sem perder nunca a referência estratégica. Concordo com o Maurício, quando levanta essa diferenciação. Eu acho que mesmo na análise agora do governo Lula, a impressão que me dá, Luciano, posso estar totalmente equivocado, isso é para reflexão, um elemento de política mais geral. Eu acho que o presidente Lula fez um cálculo. Ele fez um cálculo seguinte, nós estávamos levando muita surra, né? Estávamos apanhando demais, golpe de 16 contra a Dilma, reforma trabalhista em 17... teto de gasto, ele preso 580 dias, fascismo, fascista no poder, militarização do poder, tal, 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 tal. O Lula fez um cálculo, ele falou o seguinte, ó, bicho, eu saio da cadeia,
Eu topo disputar a presidência. Mas eu não vou disputar a presidência para demarcar posição. Eu não preciso mais demarcar posição. Quem quiser demarcar posição, demarque. Eu vou disputar a eleição para... Primeiro, para poder disputar, para ser candidato. Olha de novo o Lacerda e o Getúlio. Para viabilizar minha candidatura. Depois, para ganhar a eleição. Depois, para tomar posse. E depois, para governar. Eu não estou para brincadeira. Então, ele fez uma opção. Fez uma opção. Fez uma leitura do quadro e fez uma opção. Ouvindo várias pessoas, ouvindo o PCdoB, ouvindo várias pessoas, fez uma opção. Ele foi, inclusive, muito ousado. Ele conseguiu fazer um remeleixo na culinária brasileira. Juntar Lula com chuchu. Ninguém imaginava isso. Ele fez. Porque ele sabia que era preciso ter grande força para derrotar o fascismo. Uma grande frente para derrotar o fascismo. Eu acho que agora ele está fazendo outras opções. Ele está fazendo outras opções. E dá a impressão que ele está priorizando três grandes frentes e algumas estão deixando de ser prioridade. É uma opção tática. Ele está com uma opção tática. Ele está priorizando a frente internacional, política externa, colocar o Brasil como protagonista no mundo novamente. Isso tem, inclusive, reflexos na economia, evidente, porque diplomacia é defesa dos interesses nacionais. Então, recoloca o Brasil no cenário internacional. Ele está priorizando destravar a economia, sabendo, inclusive, que tem um sabotador no Banco Central, tão como destrava o PAC, por exemplo. Desenrola. São várias medidas para tentar destravar a economia, para gerar emprego, gerar renda, gerar perspectiva para a juventude, porque ele sabe que se a economia der zebra, é o caldo de cultura para o fascismo ganhar força novamente. E eu acho que ele está com um terceiro grande objetivo, que é conseguir governabilidade. Porque ele sabe que a gente levou uma surra na eleição legislativa. Se juntar todo o campo progressista, todos os partidos progressistas, os sete, dá 127 deputados federais em 513. Nós levamos uma surra. Nós derrotamos Bolsonaro na presidencial, mas levamos uma surra em outras áreas. Veja o que foi a eleição do Senado aqui no Sul-Sudeste. Um horror. De Damares da Goiabeira a Milton Mourão. É uma coisa impressionante. Então, ele está procurando, ele está ampliando a frente para ver se consegue folga no Congresso, porque tudo passa pelo Congresso. É esse o esforço para atrair o PP, do Arthur Lira. É esse o esforço para atrair o Republicanos, do Edir Macedo. É esse o esforço. Para tentar governar. Ele não vai atrair os 40 e poucos votos do PP, nem os 40 e poucos votos do Republicano. Mas se ele atrair uns 50%, 60%, já dá uma folga maior para o governo. Me parece que ele está priorizando essas três coisas. Essas três coisas, às vezes, significa ceder. Ele cede no Congresso, vamos ver o que vai ser essa reforma ministerial. Cede. Cede na economia. Se você for ver o arcabouço fiscal, ainda é um projeto de austeridade fiscal. Não é o teto de gasto, mas não é uma Brastemp. Mesmo a reforma tributária é só simplificação de imposto. Quero ver mexer agora é na riqueza e na renda. Agora é que vai começar. Então, significa alguma cedência. E significa não tratar de outros temas. A tal da tática, né, que o Maurício levantou. Questões de tática e estratégia. Eu acho que ele está deixando de lado a questão militar. Isso é um perigo. É um perigo, na minha opinião. Ele está deixando de lado o papel do agronegócio no Brasil. Isso é outro perigo. E ele está deixando de lado o debate de comunicação no Brasil. Estou citando três, podia citar mais. É uma opção tática dele, mas eu acho que é uma opção perigosa, na minha opinião, né? Para a gente trocar ideia. É isso. E a última observação é essa que você levantou, Luciano. É isso, é o maior barato. Parece realmente, em determinados temas, parece que o representante dos Marinho, com o representante do Edir Macedo, com o representante do Saad, com o representante do Abravanel, do Frias, do Tívita e do Mesquita, se juntam para fazer uma reunião de pauta. Parece que a pauta é unificada. É um negócio impressionante. Você pega agora, na questão dos BRICS, impressionante, o complexo de vira-lata
diante dos Estados Unidos, da imprensa brasileira, parece uma sucursalzinha rastaquera do Departamento de Estado dos Estados Unidos, né? Onde já se viu ficar desafiando o império, né? Onde já se viu estar aliando com ditaduras nos BRICS. Ué, Estados Unidos e é interessante, Miro, é que há um colunista da Folha, estou esquecendo agora, que cobre a mídia internacional. E ele, sobre essa questão, a reunião de cúpula do BRICS, ele registrou as opiniões, inclusive em editorial, do New York Times, do Washington Post, e tal, que são reconhecendo o peso das decisões do BRICS. Aqui se tentou ridicularizar e menosprezar. Quer dizer, o próprio imperialismo norte-americano reconheceu o passo que foi dado, no sentido, inclusive, de reforçar essa tendência à multipolaridade no cenário geopolítico. Aqui não, aqui a subserviência aos interesses norte-americanos é tão grande que eles procuraram ser mais realistas do que o rei. É o Nelson Sá, que inclusive, analisa, a opinião analisa, do patrão. É o Nelson Sá que analisa a mídia internacional. Nelson Sá, exatamente. E também o Jamil Chad, que é correspondente, que também trata um pouco desse tema. É isso. É um alinhamento automático com os Estados Unidos. E é uma posição de vira-lata mesmo. O Brasil não pode ser protagonista no cenário mundial. Né? O Brasil não pode ser... E é uma visão... Tivemos recentemente um bom papo com essa agência chinesa, Xinhua, que é uma belíssima experiência de comunicação. Né? É uma visão que tem sempre uma fobia. Ou é a fobia contra os russos, ou é a fobia contra os chineses. É sempre uma fobia. É um alinhamento automático. Isso, então, parece que eles se sentam, parece que essas sete famílias se sentam. Como elas também têm a mídia digital, você pega os dois principais portais de notícia do Brasil, são quais? O UOL, da Folha, e IG. IG, não, desculpe, G1, da Globo. Então, aparece na mídia tradicional e na mídia digital. Parece que eles combinam a pauta. Você pega na questão do PAC, do PAC-3, a mesma coisa, parece que combina a pauta. Né? Você pega agora os editoriais de ontem, antes de ontem, do Globo, da Folha e do Estadão, contra a decisão do TRF, o Tribunal Regional Federal, da região 1, mostrou que as pedaladas fiscais foram uma patifaria para justificar um golpe, não fala isso, mas reconhece que não teve pedalada fiscal, não teve nenhum crime fiscal cometido. O Lula fala que está comprovado que foi golpe. Os editoriais dos jornalões parecem que foram escritos pela mesma pessoa. Pela mesma pessoa. Os três dizendo o seguinte, não foi golpe. É o título da Folha, não foi golpe. Então, é unificado esse negócio. Então, é unificado nos BRICS, é unificado no programa de aceleração de crescimento 3, é unificado nas pedaladas fiscais contra a Dilma, é unificado. É uma mídia unificada. Ou a gente constrói instrumentos poderosos para fazer o debate de ideias na sociedade, ou nós vamos ter um bocado de dificuldade para avançar, seja nas lutas rudimentares econômicas, corporativas, seja nas lutas políticas da classe, né? Nós vamos ter muita dificuldade. Comunicação exige ser tratada como estratégica. Parabéns aí pela atividade. Ponto. Valeu, Miro. Pode ter certeza que você nos trouxe uma contribuição consistente, de qualidade, e nós produzimos hoje um bom material para a continuidade do debate. Porque essa conversa política, um dos sentidos é exatamente esse. É deixar arquivado, como eu disse no início, um material que, na continuidade do nosso trabalho militante, nas nossas discussões, na troca de opiniões com os aliados, com os amigos, com todos aqueles interessados nas matérias que aqui são tratadas, nós nos referimos ao material que está arquivado e, geralmente, o volume de acessos cresce muito a posteriori. Exatamente por isso, porque nós trabalhamos essa reunião, repito, como um instrumento para a continuidade do nosso trabalho. E a sua contribuição valeu. E vamos aqui assumir um compromisso público. Quando você aqui aparecer, todos nós faremos aqui uma pauta para discutir qual a cachaça mais gostosa a lhe oferecer. Você merece. E fica aqui um grande abraço para todo mundo, para todos vocês que participaram, e até a próxima.
Grande abraço. Beijão aí para todo mundo. Até mais, boa noite, obrigado, um abraço. Obrigado pelo convite e desculpa as besteiras. Terminou.